tarde, boa noite. Pessoal, estou fazendo aqui um viveiro para colocar os franguinhos, né? Não sei quem, se vocês acompanharam aí, já tinha colocado o primeiro viveiro, a qual eu tinha feito quando os pintinhos estavam pequenos. Mas, felizmente, eles cresceram, né? E o viveiro lá ficou muito pequeno para eles. Agora, eu estou fazendo aqui esse espaço aqui para colocar eles, né? Minha cameraman daqui a pouco vai estar mostrando ali o antigo viveiro. E aqui não é um espaço lá muito grande, mas é melhor do que onde eles estão agora ali, para poder eles terem uns espaços para escorrer. E daqui a pouco também as franguinhas já vai começar a pôr, né? Então tem que ter um espacinho para elas poder tá mariscando, tá fazendo um ninho, a qual eu vou fazer aqui um canteirozinho nesse canto. Vou colocar alguns baldes aí, para que elas amanhã ou depois possam vir colocar seus ovinhos aqui. Minha câmera mesmo está mostrando por fora como está ficando. Eu ia mostrar desde cedo, mas como eu estava sozinho aqui, não tinha como eu filmar. Mas como ela chegou agora, pegou aqui na metade, ela vai estar mostrando como está ficando. E vai mostrar os franguinhos também como está lá. Vai lá, câmera mesmo. Ainda não terminei, né? Só falta botar a portinha no lugar. Eu já fiz a portinha aqui. Estou aqui, né? O sol tá muito quente. Tô terminando aqui de colocar essa portinha aqui no lugar para me parar, para me tomar um banho e almoçar. Correria muito grande. Tô aqui, já botei as dobradiças assim da porta, né? Aqui, ó, tá aqui. Aqui embaixo tem outro. Aí vai ficar como? As duas dobradiças, eu vou deixar duas mesmo, que não é tão pesado. Aí embaixo ali eu coloquei um prego, né? Embaixo da portinha, para ela calçar em cima desse ferro, para quando eu for abrir e fechar a portinha, não ficar tão pesado e soltar da madeira, porque essa madeira de palete não é uma madeira muito forte. Não é uma madeira muito forte. Então eu vou botar o peso calçado em cima dessa barra de ferro, desse buraco. Deixa eu mostrar para vocês como que eu fiz aqui. Aqui, ó. Eu coloquei esse prego aqui, ó, para colocar em cima da barra de ferro. Não sei se dá para vocês verem. Deixa eu virar aqui. Aqui. Ó, esse prego ali vai ficar calçado em cima daquela barra lá, para não fazer peso, entendeu? Aí vocês vão ver no finalzinho, quando eu terminar aqui, eu vou postar aí para vocês tá vendo. Tá certo? Não sou carpinteiro. Primeira vez aqui que eu tô fazendo, né? Viveirinho dos bichinhos. Galinheiro, né, na verdade. Viveiro foi o outro que eu fiz lá. Aí tem a tapagem ali. E eles estão ali, ó. Estão ali, comendo ali. Estão mariscando ali. Eu vou comprar mais também, né? Ali só tem 8 frangas. Eu vou comprar mais umas 2 galinhas feitas e um galo, para colocar aqui junto aqui. Show? Vamos que vamos. Thank you.
pessoal. Os bichinhos sem eu tocar, sem nada, já acharam o caminho. Estão estreando, mas aí nem tá pronta. Botei um portãozinho. Agora falta cortar essa bicudazinha que tá atrapalhando, fechar aqui. Tá batendo aqui. Eu vou botar aqui um cadeadozinho pra trancar o portão à noite. Tá? Tem um fora aqui da casa. Entra aqui, rapaz. Vai. Vai. Tá pesado. Tá dando uns 4 quilos no meio cada um aí. Bicho tão pesado. Aí vai ser o novo lá deles. Mas eu vou limpar ainda. Eu tenho que tirar as coisas aqui. Tirar essas madeiras que ficou aí. E vou comprar a tela pra passar de fora a fora aqui. Pelos cantos pra evitar, né? Que cachorro. Até mesmo eles botam a cabeça lá de fora aí, né? As crianças machuquem. Ou os cachorros também ataquem eles aí. É, pessoal. Tá ficando bom, hein? Aqui agora as tramelinhas, as o esquemazinho lá do pregozinho em cima da madeira, do pregozinho na madeira em cima da barrinha de ferro. Deixa no comentário aí, galera, o que que vocês acharam aí? Primeira vez que eu faço esse viveiro, primeira vez que eu faço esse galinheiro aí, sem maquita, sem serrote. O bicho tá meio fora da reta, mas tá bem amarradinho de arame. Areia aqui, ó, no fundo, pra eles brincarem à vontade. Como eu falei, eu vou arrumar o galo pra botar aí, mais uma galinha ou duas, né? Vou comprar pra botar aí. Por enquanto, eu vou deixar eles aí, né? Daqui a pouco, essas frangas aí vai estar pondo. Essa raça de frango aí, ela coloca ovo do gema. Tem aquela carijó ali. Aí. Se tiver 3 meses e pouco só. Aí, galera, eu tô, né, finalizando aqui, não terminei ainda não. Assim que eu terminar, eu vou gravar aí pra vocês como é que ficou a portinha. A portinha ainda tá aberta ali, tá sem tramela de fechar. Agora eu vou colocar ali o negocinho do cadeado. Por enquanto é isso. Daqui a pouco eu tô fazendo outra filmagem, entendeu? Então, pessoal, finalizei aqui, né, o galinheiro. Ficou assim, como vocês podem ver. A portinha já está fechada. Já coloquei aqui a tramela com cadeado. Evitar para as crianças abrir, né? Não está 100%. Mas tá show. Para quem fez a primeira vez, tá show de bola. Aqui, ó. Um espaço mais amplo para eles agora. Olha aí, ó. Eles estão aqui dentro, ó. Estão ali comendo ali. Já botei água, já botei ração. Eles estão ali, né? Estão aí se alimentando. Um espaço ótimo agora para eles. Aí, ó. Esse espaço maravilhoso para eles correrem, mariscar, para eles ciscarem. Até porque eles estavam meio atrofiados, né? Porque o espaço onde eles estavam ali era muito curto. Agora eles têm um espaço maior aí para eles poder, né, correr. Certo que eles estão um bocadinho pesado, mas eu vou mudar a ração agora pro milho, porque eu dei de novinho que eu dou ração esses pintos. 3 meses e pouco só comendo ração. Agora eu vou mudar pro milho, né? Eu não sei como o manejo é, mas eu gosto de acompanhar às vezes no YouTube, que ensina muito, né? Então é vivendo e aprendendo a cada dia. Mas estão aí, tão bonito, tão gordo, né? Espero logo que comece a pôr, comer aquele ovinho fritinho no arroz. É isso aí, pessoal. Vou finalizando esse vídeo. E antes eu quero mostrar, né? Sobrou ali ainda 3 paletes, né? Sobrou aqui, ó, 3 paletes. E aqui era onde eles ficavam. Esse pequeno espaço aqui, ó. Eu vou limpar, né? Porque tá sujo, que ele... um espaço pequeno assim, eles sujaram muito. Eu vou limpar a portinha, eu tive que tirar para tirar, né, as coisas que tava aqui, as tramelinhas que tava aqui, ó, tava aqui, eu tive que tirar para botar lá o cadeado. Agora o que que eu vou fazer?
A portinha tá ali, guardada ali. Eu vou botar a portinha de novo, vou comprar outra tramela para botar aí, outras fechaduras, né, para fechar, e vou botar umas codornas. Vou criar umas codornazinhas aqui dentro aqui, ó. Assim que eu botar as codornas, eu estarei gravando um novo vídeo aí para botar no canal para vocês verem aí. Tá, beleza, pessoal? Aqueles que gostaram do vídeo, eu peço que dá um like aí para nos ajudar, né? Nosso canal é pequeno, ainda não é monetizado. Tô correndo atrás para isso, né? Mas eu tenho muito pouco também inscrito no canal. Se você puder compartilhar para nos ajudar, né, para nos abençoar aí, que pessoas venham ver nosso trabalho, né? É simples, é humilde, mas é, a gente faz de coração, passar a nossa vida aí, o nosso dia a dia para vocês. Se vocês puderem estar compartilhando nos grupos, né, eu peço encarecidamente os amigos que veem também, aqueles meus amigos daqui próximo, os de longe, e puder nos dar essa força de se inscrever no nosso canal, de dar um like aí no vídeo para poder que a gente, para poder, né, a gente se monetizar, para a gente poder estar aí ganhando uma coisinha, né? A gente faz com tanto sacrifício, a gente não rouba, a gente não mata, a gente não trafica, a gente não faz nada de errado, nada contra quem faz, mas a gente trabalha tão honestamente, né, pessoal? Então vou ficando por aqui, agradecendo a todos que ficaram até o final. Dá um like, se inscreva e fique todos com Deus. Valeu, pessoal. Tamo junto aí. Aí tá os bichinhos aí, ó.